I dreamed a dream in time gone by, when hope was high, life worth living. I dreamed that love would never die. I dreamed that God would be forgiving. Tigers come at night, with their voices soft as thunder. I had a dream my life would be so different from this hell I'm living, so different now from what it seems. Vocês acabaram de ver o trailer do filme Os Miseráveis, baseado no livro escrito pelo francês Victor Hugo. É um clássico da literatura universal e pela primeira vez alguém se preocupou em escrever sobre a classe mais baixa da população francesa. É a França no século XIX. O século XIX é o século da burguesia. O século XIX é o século das ideologias. E nesta aula, eu sou o professor Fabrício. Será especialmente para vocês do colegial. Esta aula é sobre as ideias políticas e sociais do século XIX. Vamos lá? Três foram as principais tendências ideológicas do século XIX: o liberalismo, o nacionalismo e o socialismo. Apesar de ser uma aula bem teórica, vamos tentar resumir em poucas palavras. O liberalismo remete à época do iluminismo. O pai do liberalismo político é o John Locke, com suas ideias de direitos naturais e inalienáveis. De acordo com Locke, todos os homens nascem iguais e têm direito à vida, à liberdade, à propriedade privada e resistir à tirania de um governo. O pai do liberalismo econômico é o escocês Adam Smith, e na sua teoria, o governo deve intervir o menos possível na economia. De acordo com Adam Smith, deve prevalecer a lei da oferta e da procura, a livre concorrência. As ideias do liberalismo político, liberalismo econômico, compõem a ideologia do liberalismo. O liberalismo foi a ideologia da burguesia. Seria o resultado das aspirações da burguesia relativas a um governo em que houvesse liberdade e igualdade de oportunidades, e até a defesa da propriedade privada. Mas a burguesia, ela quer assegurar seus privilégios, por isso ela sempre implanta o voto do tipo censitário para manter o poder político. Outra ideologia do século XIX é o nacionalismo. O nacionalismo se manifesta de pelo menos três formas. Primeira, a exaltação da cultura do seu país. É uma forma de patriotismo, valorizar o que é do seu país. Segundo, também sobre a forma de unificação. É o desejo de povos
que não têm ainda uma unidade política e querem se unificar, como no caso da Alemanha e da Itália. Ou o nacionalismo pode se manifestar de uma terceira forma, sob a forma de emancipação, independência. Povos que ainda não têm independência, por exemplo, a Polônia e a Hungria lá no século XIX. O século XIX apresenta uma novidade, a ideologia do socialismo. Se o liberalismo é a ideologia da burguesia, o socialismo será a ideologia do proletariado. E o primeiro tipo de socialismo é o socialismo utópico. Essa expressão foi criada por Karl Marx em oposição ao socialismo dele, que ele considerava como socialismo científico. Os socialistas utópicos são aqueles que procuram uma sociedade ideal, mas ainda não têm meios para alcançá-lo. E qual que é a origem do socialismo utópico? A origem da palavra utópico deriva de um livro, o livro chamado Utopia, do inglês Thomas Morris, de 1516. Os principais pensadores do socialismo utópico, também chamado socialismo romântico, é Robert Owen, Charles Fourier, Saint-Simon e o Proudhon. É interessante falar do Charles Fourier porque ele idealizou os falanstérios, comunidades separadas numa área rural autossuficientes. E ali viviam de 1.000 a 1.500 pessoas, cada uma trabalhando de acordo com suas habilidades. Mas, no fim, não prosperou. O que esses socialistas pensavam era chegar numa sociedade que não tivesse desigualdade social. Mas, em 1848, um livro vai mudar a história. Esse livro é o Manifesto Comunista, escrito por Karl Marx e Friedrich Engels. O Manifesto Comunista, ele tem as bases teóricas para o socialismo científico. Marx define sua filosofia como científica porque ele se baseia em duas ciências, a economia e a história. Karl Marx chega a uma conclusão de que a história é movida pela luta de classes. Por exemplo, na Roma Antiga, são os plebeus contra os patrícios. Durante a Idade Média, são os servos contra os nobres. E depois da Revolução Industrial, é o proletariado contra os burgueses. É aí que é a vida, a sociedade em que o Karl Marx vive. Karl Marx, ele vem depois da Revolução Industrial, depois do surgimento da classe proletária, que são os operários. Le bourgeois aime parler de la liberté, mais cette liberté est que pour eux, pas pour vous. Vous le sentez dans votre chair chaque jour. Mr. Naylor owns foundries in Leeds. He employs many workers, including children. That's what society does. Society is not you. On les assassine! L'égalité, la sécurité de chacun n'affecte pas celle de tous. Ce sont des abstractions, non? Ce sont des droits. Vive l'anarchie! Je peux croire, homme, que vous aimez la bagarre ou en tout cas la dispute. Dites la contradiction. Pour les têtes qui pensent vraiment et pour les esprits libres. On n'a pas fait que boire cette nuit. On va publier un ouvrage. Tu hättest das Programm schon vor einer Woche liefern sollen. Einem Deutschland zu ernähren. Ein Problem, das du nicht hast. Il n'y a pas de bonheur sans révolte. Et j'espère le voir bientôt craquer ce vieux monde. À nous trois, nous allons le soulever, ce vieux monde. Peut-être il nous faudra être un peu plus que trois. The League needs real men, not eggheads, trying to tell it what to do and think. Yes, but you want to spread your ideas, so test us.
Karl Marx lançou seu livro, O Manifesto Comunista, às vésperas da Revolução de 1848. E Karl Marx, no seu livro, pregava a ditadura do proletariado. Um Estado, um governo, onde quem comanda são os proletários. E o socialismo científico, ou marxismo, ou socialismo marxista, seria um estado de transição para o comunismo. O comunismo seria o último estágio, de acordo com Marx, da evolução histórica, onde não teria mais desigualdades sociais, não teria mais propriedade privada e não teria mais nenhum Estado. O socialismo prega o fim da propriedade privada e o comunismo também, mas o comunismo prega o fim do Estado, o fim do governo. Precisamos falar um pouquinho sobre o anarquismo. E o francês Pierre-Joseph Proudhon, que fazia parte do grupo dos socialistas utópicos, ele acaba escrevendo um livro chamado O que é a propriedade privada? E ele chega à conclusão de que a propriedade privada é um roubo. Entretanto, quem deu os fundamentos teóricos do anarquismo foram dois russos, Mikhail Bakunin e Kropotkin. Leon Tolstói também era anarquista. E a pergunta é, o que é o anarquismo? É uma filosofia, é uma ideologia que propõe o fim da propriedade privada e do Estado, que propõe a extinção de qualquer forma de dominação. O anarquismo é a negação de toda e qualquer forma de poder, e eles querem destruir toda a forma de opressão, o governo, a propriedade privada e até a família. A Igreja Católica também vai se pronunciar sobre a questão social. E a Igreja Católica, por meio de encíclicas, por meio de reuniões, por meio de cartas, ela tenta achar uma solução para as desigualdades sociais. E a solução da Igreja Católica seria a caridade cristã. É a chamada doutrina social católica, esse conjunto de bulas, de encíclicas que tratam da questão social. Na época do século XIX, foi a encíclica Rerum Novarum. E a igreja criticava tanto a ganância capitalista quanto o materialismo socialista. Conclusão dessa aula. Vão surgir vários movimentos socialistas pelo mundo. Em 1864, vai ser realizada em Paris a primeira Internacional dos Trabalhadores, cujo objetivo era coordenar a ação do proletariado no mundo, no sentido de tomar o poder no mundo. E aí, pessoal, nós vamos encerrando a aula sobre as ideologias do século XIX. Valeu? Vamos continuar estudando história, porque história é uma matéria...